ácida, as pessoas evoluem. Antes sim, antes era diferente. Passava tal vergonha. Acreditei tanto no que ele tinha de bom, mas no casamento os pontos fracos é que surgiam de cima. Mas vocês discutiram? Discutir? Não propriamente. O que vieram referiu, sabes? A pessoa sente-o. E olha, por exemplo, tu estás num carro com alguém, ou no quarto, e apetece dizer alguma coisa, mas tens medo. Apetece ser meiga, mas tens medo. Medo de perder um ponto, tornar-te mais fraca. É terrível quando alguém já não pode fazer marcha atrás consigo mesmo. Entendo a tua amargura. Foi ele que pediu o divórcio. Não, fui eu. Não foi eu. Foste tu. Meu Deus. Deve ser a Karen. Karen? Uma jovem encantadora. Conheci numa viagem de barco em Sydney. Está à procura de trabalho. Karen. Olá. Esta é a Petra. Petra von Kant, quem tem falado tanto? Bom dia. Bom dia. Bem, tenho que ir. Desta vez fico por cá mais tempo, depois ligo-te, Petra. Tchau. Tchau, Cidânia. Adeus. Ah! Sim? Você tem uma bela figura. Merece uma chance. Venha visitar quando puder. Com muito gosto. Amanhã às 8, por exemplo. Karen? Com certeza. Tchau. Até amanhã. Tchau. Mudaste as mangas? Está a giro. É capaz de resultar. Vai ser tudo diferente a partir de agora. Vou fazer da sua vida um sucesso. Já estou a imaginar uma passarela. Vou desenhar uma coleção inteira só para ti. Palavra, Karen. És bela. Some money too.
Neta! Eu também! Eu também! Ora diz, eu amo-te. Sim, sim. Vamos? Está bem. Eu gosto de ti. Eu amo-te. Organização e boas ideias são as palavras-chave deste trabalho. Gostei muito de trabalhar na peça da Mariana, foi muito divertido e espero que futuramente possa voltar a trabalhar com ela. Apesar de não falar, senti que disse mil e uma coisas. Ao participar nesta peça, senti que cresci muito como atriz, que houve uma grande entreajuda e, mais que tudo, senti um grande orgulho do trabalho realizado tanto por nós, atores, como pela encenadora, que foi impecável na realização desta peça. Cada um de nós contribuiu um bocadinho para o produto final. Foi um bom trabalho de grupo, dirigido por uma ótima encenadora.